pouco diferente. Eu tinha feito um vídeo no Instagram falando que ia mostrar pra vocês alguns dos meus materiais de crochê e tricô. Vou mostrar também alguns fios que eu comprei e os preços que eu paguei. Eu tenho uma notinha aqui e eu vou mostrar tudo pra vocês, tá bom? Bom, eu vou começar pelos materiais. Esse kit de agulha, que tá faltando alguns porque eu tô usando. E esse kit eu comprei na Amazon, paguei acho que 54 dólares. E aí ele vem também esse negocinho aqui, não sei, dá pra ver? Que é de colocar aqui, ó, pra você apertar e desapertar, tá? Ó, vou desenroscar. E aí fica só o cabinho. E aí você pode enroscar esse coisinho. Deixa eu mostrar aqui. Aí você encaixa. E aí ele enrosca, ó. E são os tamanhos das minhas agulhas. Veio o tamanho 3,5, 3,5, 3,75, 4. 4,5, 5, 5,5, 6, 6,5 e a agulha de 8, tá? Então, esse aqui é o meu kit. Eu comprei na Amazon e paguei, se eu não me engano, 54. Eu tenho mais algumas agulhas assim, só que o cabo não solta. Essa aqui que é um pouco, que tem um cabo maior. Bem grande essa aqui, tá? Essa daqui eu não lembro o preço, tá? Mas não foi caro, não. Mas aqui eu tenho agulhas retas. Essas aqui são as minhas agulhas retas. Tenho esse kit aqui que eu nunca usei. Quando eu comprei, na verdade, eu não fazia ideia para que era. Ele é muito fino, então eu praticamente não uso, tá? Tá nessa embalagem até hoje. Mais agulha de madeira, também não uso. E mais uma dessa aqui. E tenho essa agulha grande aqui, que ela é 35. Tenho esses dois e mais um, se eu não me engano, desse aqui, bem pequenininho, que é pra fazer pompom, ajuda muito. E aqui eu tenho, eu não sei o nome disso, mas é quando você tá fazendo trabalhos trançados, assim, você pode usar eles, né? Eu tava no começo, eu fazia bastante, agora não tanto. Eu não sei o nome disso, gente. E tenho isso aqui também, que eu acho muito útil, que é pra você tampar, né, aqui, ó. Coloca aqui, ó, pro seu trabalho não escorregar. Opa! Tá? E aí você tampa aqui, e aí o seu trabalho não corre o risco de sair da agulha. E tenho também esse grampo aqui, que é pra quando eu uso ele quando eu tô fazendo o método top down, que você começa de cima pra baixo, aí você tem que separar as mangas, trabalhar só a frente e as costas. Então você pega os pontos da manga e aí eu coloco nesse grampo aqui. Eu tenho dois dele, tá? Nada que um pedaço de fio também não resolva, né? Você pode cortar em um pedaço de fio e colocar os seus pontos nesse pedaço do fio, tá bom? Tenho uma agulha circular aqui, ó, de madeira. Eu tenho duas ou três dela. Não uso muito, tá? Elas estão aqui porque estão. Eu vi que eu tava precisando comprar muito tamanho de agulha, porque às vezes eu queria esse tamanho de agulha com um fio maior ou menor, então por isso que eu acabei comprando o kit, porque facilita muito, né? Então eu acabo usando mais o kit e é muito bom, nunca me deu trabalho, o fio nunca soltou, nunca estourou, nada disso, tá? Bom, aqui eu tenho, eu coloco algumas agulhas nessas bolsinhas assim, que é da minha Glow Bag, gente. Eu tenho essa agulha aqui, tamanho 8. A agulha mais grossa que eu tenho de crochê. Eu comprei também esse saquinho aqui, marcador, né?
Foi bem baratinho, acho que foi 4 dólares, se eu não, não, esses aqui faz muito tempo que eu tenho, então eu não lembro exatamente o preço, tá? Mas ajuda bastante, mas também você pode cortar aí um pedacinho de um fio e marcar. Só vai ser ruim porque às vezes você precisa tirar daquele ponto e colocar em outro, aí você tem que ficar desamarrando e amarrando de novo. Então isso aqui super facilita, principalmente se você for iniciante, né, vai facilitar a sua vida, tá? Tenho duas agulhas de tapeçaria, é as duas únicas que eu tenho. Essa grande veio no meu, em um kit que eu comprei, depois eu mostro pra vocês. E essa aqui. Eu ainda não comprei nenhum kit de agulha, tá? As agulhas que eu tenho foi que eu comprei assim, solto. Inclusive, acho que tem uma aqui que foi a minha cunhada que me deu. Que ela começou a fazer crochê e ela me deu uma agulha e um fio, tá? E assim, tem a maioria aqui é da mesma marca. Eu não sei falar o nome dessa marca, gente. Tem uma que não tem marca, que é essa rosa não tem marca. Eu tenho essa que é 5, duas número 5. Essa aqui 3,5, 5,5, 4,5. Tenho essa fininha que é de 2,75, de 3,5, acho que eu tenho duas de 3,5 e essa de 4, tá? Então são as minhas agulhas de crochê, são as únicas que eu tenho. Eu posso estar esquecendo alguma coisa porque eu deixo meio que espalhada assim. Mas se tiver faltando alguma coisa, eu faço um outro vídeo e mostro pra vocês, tá bom? Eu vou mostrar agora os fios que... Eu não vou mostrar todos os fios que eu tenho, porque são muitos e aí vai... Quer dizer, não são muitos. É que tem alguns parados, alguns retalhos, né? Então, que eu ainda não usei. Bom, eu vou mostrar alguns fios que eu tenho aqui parado, que eu ainda não usei, mas que eu quero usar. Esse aqui ainda tá com a embalagem, tá? Ele veio 4 desse e eu paguei 15 dólares. Ele é um pouco mais grosso e ele, quando você trabalha com ele, ele fica com bastante elasticidade, tá? Então eu quero fazer uma roupa de verão com ele. Tenho esse que ele também, ele tem muito... Quando você trabalha com ele, ele fica bem elastiquinho. Tenho esse aqui todo colorido. Que eu tenho ele aqui faz tempo, acredito que seja acrílico, e eu não sei o que fazer com ele, tá? Eu já comecei várias peças e não terminei, inclusive eu tinha começado uma aqui, desfiz e tô nessa vida, gente. Eu não sei o que eu faço com ele, tá? A maioria dos fios que eu tenho aqui são de acrílicos, tava na promoção esses fios. Que eu vou mostrar agora, então é mais fios de inverno, eu acho que é porque aqui tá chegando calor, já deu uma esquentadinha, então eu acho que esses fios mais quentes acabou baixando o preço, tá? Então deu pra comprar bastante fios, tipo, quando chegar o inverno aqui, eu nem vou precisar mais fazer peças de inverno, de tanta peça que eu vou fazer, né? Fio por fio, eu não sei se eu vou encontrar, mas aqui tá a minha nota. E eu vou mostrar pra vocês o quanto eu gastei em todos esses fios, tá bom? Porque se eu for olhar aqui fio por fio, gente, eu acho que a gente não vai sair daqui, né? O mais caro aqui foi o cake, que foi esse cake. Aí chegou aí no Brasil, né? Não sei se é igual. Esse é acrílico, tá? Ele é meio grossinho. Ele vem bastante e ele é 80% acrílico e 20% lã, tá? Esse aqui. E ele custou R$7,99, tá? Vou mostrar aqui, ó. Tá? R$7,99. Comprei esses três aqui, eu gosto muito dessa cor 100% acrílico, tá? A
A maioria vai ser dessa marca, porque os fios estavam realmente muito baratos. Eu acho que esse foi o 3 ou 4, tá? Eu lembro que tava bem baratinho esse, por isso que eu trouxe bastante. Tava tipo R$13,59 lá. Amarelo, do mesmo, tá? Também acrílico, porque pra misturar cores assim, né? Eu tô tentando trazer mais cores, porque eu percebi que eu tinha muito preto e branco e cinza. E era só o que eu tinha aqui. Comprei esse verde, dois dele. Essa cor foi o Gustavo que escolheu ele. Esses aqui são todos da mesma marca, tá? E todos de acrílico. Comprei esse laranja. Esses, eu acredito que tenha sido R$3,49. Esse aqui também da mesma marca. Esse eu comprei um outro que eu mostrei no Instagram, um rosinha. E eu lembro que tava super baratinho, aí eu aproveitei pra comprar. Esse aqui ele é mais fino, tá? Eu acho que ele é acrílico com lã, 2% de lã só. Mas ele, eu gostei muito da cor. Tem mais um aqui, ó, tem esse amarelo aqui também, tá? Dois, esse eu achei super bonito. Ele é mais fino e ele é acrílico com nylon. Ele é 85% acrílico e 15% nylon. Esse aqui eu acho que ele foi ainda mais barato. Foi, eu acho que esse aqui foi R$2,99, tá? Aquele foi R$3,49, esse eu acho que foi R$2,99. Vou mostrar aqui, ó, porque aí vocês veem os preços. 4, 3, 2... Tá? Pra ver que foi tudo barato. Então, esse aqui, super bonito. Mais dois dele, desse azul. Esse verde. Esse é cotton com acrílico. 52% cotton e 48% acrílico, tá? Esse fio, ele também, ele é mais carinho comparado com os outros. Eu já cheguei a comprar um novelo desse por $10, tá? Mas ele abaixou, ele tá 5, eu acho que esse foi o de, aqui, 5,49. É Cotton Fair 5,49, que é esse aqui, tá? Que dá pra fazer umas peças mais de verão com ele, tá bom? Deixa eu ver quantos fios eu comprei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Eu comprei 19 novelos e deu um... Cadê o valor? 68. Tinha dado 75. Não, 68 com a taxa deu 75, tá? Aqui, ó. Cadê? É aqui, 75, tá? Consegui comprar bastante fios por esse loja que eu comprei aqui embaixo, que é na Michaels, que é onde eu compro mais, e eu recebo no meu e-mail, às vezes, cupom de desconto. Bom, então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, clique em gostei, se inscreve no canal. E eu também queria aproveitar para agradecer muito todo mundo, todos vocês que me mandam mensagens, que estão me acompanhando. E a gente tá em 1.700 inscritos, 1.800. Eu tô muito feliz, muitíssimo obrigada. Fico feliz que vocês tenham gostado, mas eu recebo muitas mensagens legais de vocês e cada mensagem me faz muito, muito feliz. Então, muitíssimo obrigada. Eu estou sempre tentando melhorar, passar o vídeo mais claro, mais bem explicadinho. Então, eu também estou aprendendo, tá? Então, eu fico muito feliz aí com o apoio de todas vocês e também com a compreensão, porque eu também, gente, sou iniciante. Eu tô aprendendo a fazer esses vídeos, né? Explicar pra vocês aí um pouquinho de como eu faço as minhas peças. Isso é apenas uma forma de fazer e você pode reproduzir aí da forma que você quiser, tá bom? Então, muito obrigada por assistirem. Um beijo e até o próximo vídeo.